No Vale do Aço, o Hospital Márcio Cunha, em Ipatinga, enfrenta um aumento significativo na demanda por atendimentos e ocupação dos leitos de internação. A motivação está ligada aí, ó, ao surto de arboviroses. Está vendo, Gisele? Pois é, Nico, e ainda dentro deste assunto dengue, né? Ontem o Hospital Márcio Cunha aqui de Ipatinga emitiu um comunicado à imprensa informando que houve um aumento significativo da demanda de atendimento nos casos de dengue e chikungunya e que os leitos de internação já funcionam em sua capacidade máxima. Esse surto de dengue e chikungunya já atinge todo o estado de Minas Gerais. Na semana passada, né, a gente trouxe aqui o fato da jovem de apenas 17 anos, que morreu por suspeita de dengue. Este caso também já está sendo investigado. Então, tanto o hospital Márcio Cunha quanto a UPA, que é a porta de entrada ali do Sistema Único de Saúde, estão vivendo esta alta demanda e assim também como as unidades básicas de saúde, né, Nico? Então, é nos prevenir mesmo, né? Eu e Rodney, a gente já fizemos matéria sobre isso. Usar repelente e mais do que tudo, Nico, é o nosso cuidado diário, semanal, 10 minutos por semana. A gente consegue fazer ali uma limpeza no nosso quintal, na nossa casa, constatando que os principais criadouros ainda estão dentro das residências. Volto com você, Nico. É, a gente comentou sobre isso, né, Gisele? 10 minutinhos por dia. Cada qual fazendo a sua parte, né? É.